A promoção da música. Eu sei que o mundo é progivo. Quem dorme muito morre, quem corre muito cansa, e quem corre pouco perde. Eu sei que tudo tem seu tempo, tenho duvidado disso. Estava longe dos seus braços, não me sentia vivo. Agora tudo tá melhor, conheço a palavra amor.